cozinha. Não é um museu que você vê. É pra fazer. Então é. Chama? Museum. Museum. Very good. Let's do it. Yes. Let's go. O que você tá montando, Alice? É. Uau! Where are you? O que você vai preparar? Where are you going? Bye bye, have a safe flight. Okay. We don't have a safe flight, we're gonna die. E eu queria saber qual foi o experimento que vocês mais gostaram. Eu sei, meu. Diga. É assim, é do supermercado, da lanchinha, da Little Town, do médico do cachorrinho. Do médico do cachorrinho, era um veto, né? Oh meu Deus, onde é que você foi parar? Tudo bem? Sim, beleza. Tá. Que é isso, Alex? Um piano por dentro. Legal, né? Alex, o que que você mais gostou? Putz, é difícil de pensar, mãe. Aquela que você jogava bolinha, fazia... Tinha que fazer um caminho pra bolinha chegar, né? E o canhão de ar? Foi legal. Tá certo. Where are you? In Texas, good. E o da água, Alex? Aquela da água, né? Foi bem legal. Uou! Uou! Você recomenda duzinho? Um dia, não, dois, não, não, três, um ano. Um ano pra ficar vindo aqui no duzinho? É, isso é bem legal. Partiu, tchau. Estamos aqui na Pearl, que era uma antiga cervejaria que eles reformaram e transformaram em vários bares e restaurantes. Make a wish, Alex. Eu quero. Desculpa. Eu queria colocar tudo pra mim.
partindo pra sua casa. Gostou? Dá um curtir aqui embaixo e se inscreve no canal se você não é inscrito pra... Ah, não perder as aventuras, né? Viagens. Não se inscreveu ainda? Aqui, ó, tô olhando pro botão. Se inscreve, por favor.